bom dia a todos. Desculpa o atraso, mas agradeço a todos pela presença, por aceitar o nosso convite nessa nossa quinta audiência, quinta reunião referente a essa comissão especial, tão especial desta casa, tratando de um tema muito importante, de grande relevância, mas com pouca atenção de alguns órgãos, e a casa, de um tempo para cá, ela veio dando uma visibilidade muito grande para esse tema. E eu, através de todas as reuniões que nós realizamos anteriores a essa, procuramos ouvir não só as mães, as famílias, as pessoas que fazem parte dessa estatística no desaparecimento no nosso estado, mas como também ouvir os órgãos que, de uma forma direta ou indireta, se envolve nesse tema, para que possamos traçar não só políticas públicas eficazes, mas também possamos dar voz a todos e tirar do papel tudo que nós temos colocado diante do trabalho que tem sido realizado. Eu vou fazer aqui a leitura do release da nossa fala, até para que a gente não possa furtar nenhum assunto pertinente desse tema. Quero agradecer aqui os municípios que se fazem presente. Daqui a pouco eu vou fazer de uma forma bem formal, fazendo o registro da localidade, também dos representantes que aqui se fazem presentes, e também dos órgãos envolventes, seja eles municipais e também estadual. Tá bom? Bom dia a todos. Dou início à quinta reunião ordinária da Comissão Especial para discutir e tratar soluções para o enfrentamento de problemas crescentes de pessoas desaparecidas no estado do Rio de Janeiro, de acordo com o edital publicado em 5 de agosto de 2022. Quero também agradecer a todos os membros desta comissão especial, ao meu vice-presidente, deputado Márcio Galberto, ao nosso relator, Wellington José, e os membros efetivos, deputada Rosane Félix e o Alexandre Knoploch. O estado do Rio de Janeiro registrou 51.819 pessoas desaparecidas nos últimos 10 anos. Segundo dados do Instituto de Pesquisa Pública do Estado do Rio de Janeiro, em média são 5.181 casos por ano, ou 431 desaparecimentos a cada mês. De acordo com informação deste instituto, de janeiro e de junho desse ano, já foram registrados desaparecimento de 2.595 pessoas, sendo que no ano de 2021 foram 1.893 no mesmo período. Como podemos observar, o número de pessoas desaparecidas vem aumentando a cada ano, o que é muito preocupante. A maior parte dos desaparecimentos está concentrada na Baixada Fluminense e também na Zona Oeste do nosso estado. Precisamos tomar providências urgentes para mudar essa estatística. Na nossa primeira reunião ordinária, ouvimos representantes do Estado, da Secretaria de Desenvolvimento Social e Direitos Humanos, da Superintendência de Pessoas Desaparecidas e Documentação, da Superintendência de Promoção de Defesa dos Direitos Humanos, da Defensoria Pública, do Ministério Público, das Delegacias de Descobertas de Paradeiros e Homicídios da Baixada Fluminense, do Disque Denúncia e do Centro de Estudo de Segurança e Cidadania. Na nossa segunda reunião ordinária, ouvimos representantes federais e discutimos sobre política nacional de busca de desaparecidos referente à Lei 13.812, de 2019. Também recebemos representantes do município de Belford Roxo, Nova Iguaçu, São Gonçalo, que falaram sobre os desaparecimentos em suas regiões. Na nossa terceira reunião ordinária, ouvimos mães de pessoas desaparecidas que relataram as experiências vividas e os principais problemas enfrentados no dia a dia, tais como as dificuldades no momento do registro, o descaso por parte de poder público, o atendimento precário e a falta de humanização nas delegacias, a falta de investigação,
a falta de respostas para as famílias, necessidades de apoio psicológico, uma vez que a maioria adoeceu devido ao trauma. A nossa quarta e última reunião que tivemos, ordinária, foram movidos os representantes das secretarias de assistência social de alguns municípios da região metropolitana, considerando o maior número de casos de desaparecimentos neste local. Estiveram presentes o município de Belfor Roxo, Duque de Caxias, Itaguaí, Mesquita, Nova Iguaçu e São Gonçalo, além de representantes da Secretaria de Estado de Desenvolvimento Social e também Direitos Humanos. Foi fundamental ouvirmos todos os participantes para entendermos melhor de que forma a questão do desaparecimento é tratada em cada município. Quais são as políticas públicas desenvolvidas? Qual a ajuda oferecida aos familiares de desaparecidos e quais as principais demandas? A partir desta última reunião, surgiu a ideia do tema de discutirmos hoje a importância dos registros e documentações para a política de desaparecidos. Ficou muito claro que todos os municípios concordam com a necessidade e importância na instalação dos comitês de erradicação dos subregistros, assim como dos núcleos de atendimento aos familiares e da ajuda para o acesso à documentação básica. É responsabilidade do Estado garantir que o registro civil aconteça. De acordo com a senhora Geovita Belfort, superintendente de pessoas desaparecidas e documentação, o subregistro é um desaparecimento tanto de vivos quanto de mortos. A documentação é o desaparecimento. Devem andar juntos. A falta de documentação dificulta muito todo o procedimento de busca quando ocorre um desaparecimento. Como procurar uma pessoa que é invisível diante da sociedade? Para o Estado, a pessoa sem documentação não existe. Com a documentação, ela passa a ser cidadã e conquista a possibilidade de exercer a cidadania em sua plenitude, afirma o subdefensor público geral do Rio Grande do Sul para assuntos jurídicos, Tiago Rodrigo dos Santos. Além do Poder Judiciário, que é responsável pelo registro civil, os poderes executivo e legislativo, dentro das suas competências, devem atuar para que o direito de todo cidadão a ter outro direito seja respeitado. De acordo com o noticiário da Folha de São Paulo, em dezembro de 2020, 2,37% dos nascimentos no Brasil não são registrados, aponta o IBGE. Essa taxa se refere às crianças que nascem e não recebem certidão no ano do seu nascimento ou até o terceiro mês do ano seguinte. Segundo esta reportagem, muitas crianças nascem, mas ficam invisíveis perante a lei do nosso país. Em 2018, 77.495 crianças nascidas não foram registradas em cartório no território nacional. A certidão de nascimento é o primeiro documento civil do indivíduo, onde estão anotados todos os dados do registro civil de nascimento, que reconhece perante a lei o nome, filiação, naturalidade, nacionalidade da pessoa. O acesso universal ao registro civil é um importante passo para o exercício pleno da cidadania no Brasil. É um direito humano e fundamental. Apenas com a certidão é possível obter os demais documentos civis, e o acesso aos benefícios governamentais. O registro, ele é gratuito para todas as idades, inclusive para os adultos que ainda não possuem o documento. A ausência de documentação também afeta os jovens e adultos. A população mais O senhor está logado na CCJ, segundo a assessora. E está saindo seu som todo lá, atrapalhando a reunião. Sério? E agora? Não. Ele nem participa, ele não é membro. Não. Pelo contrário, eu estava ouvindo o Bacelar aqui também. A questão para mim é do som. De lá para cá? Eita.
Qual é a solução nossa? Bom, o senhor não está logado pelo celular. Não. Não. Nem eu. Não. Ele não se loga. Eu não. Quem assiste a minha... Desculpa, está deputado. Que isso? Isso só acontece nas grandes famílias. Fique em paz. É tudo culpa da chuva, gente. Já não chove. Quando chove, acontece isso tudo. Dá o tempo de tomar um cafezinho. Vocês já tomaram café? Não. Quer café, não? Aqui, eles querem café. Aqui, serve café a eles. Por favor. Água. Cadê a menina que nos ajuda? Porque entendo. Segurança Pública. Isso. É o ISP, é do Estado. Thank you.
Tudo bem. Já posso seguir? Só verifica para mim, por favor. Dá uma... Por favor. Sim, recesso. Assim. Tá, eu vou ficar aqui falando aqui direto aqui só para saber se vai sair lá direto. Sim. Fazendo teste, experiência, testando um som. Som. Reunião da comissão especial. Pessoas desaparecidas. Você resolveu o meu problema? Está resolvido? Oh, maravilha, hein? Então vamos lá. Só para não perder o raciocínio aqui, só vou voltar aqui o parágrafo para que a gente possa dar continuidade e não perder o fio da meada. Bom, para o Estado, a pessoa sem documentação não existe. Com a documentação, ela passa a ser uma cidadã e conquista a possibilidade de exercer a sua cidadania com plenitude, afirma o subdefensor público geral do Rio Grande do Sul para assuntos jurídicos, Tiago Rodrigo dos Santos. Além do Poder Judiciário, que é responsável pelo registro civil, os poderes executivo e o legislativo, dentro das suas competências, devem atuar para o direito de todo cidadão e ter outros direitos, sejam eles respeitados. De acordo com o noticiado na Folha de São Paulo, de dezembro de 2020, 2,37% dos nascimentos no Brasil não são registrados, aponta o IBGE. Essa taxa se refere às crianças que nascem e não recebem certidão no ano do seu nascimento ou no terceiro mês do ano seguinte. Segundo esta reportagem, muitas crianças nascem, mas ficam invisíveis perante a lei no país. Em 2018, 77.497 crianças nasceram e não foram registradas em cartórios no território nacional. A certidão de nascimento é o primeiro documento civil do indivíduo, onde estão anotados todos os dados de registro civil de nascimento, que reconhece pela lei, perante a lei, o nome, filiação, naturalidade, nacionalidade da pessoa. O acesso universal ao registro civil é um importante passo para o exercício pleno da cidadania no Brasil. É um direito humano e fundamental. Apenas com a certidão é possível obter os demais documentos civis e o acesso e benefícios governamentais. O registro é gratuito para todas as idades, inclusive para adultos que ainda não possuem o documento. A ausência de documentação também afeta jovens e adultos. As populações mais excluídas e vulneráveis são as que mais sofrem com esse problema no país.
a pessoas que nunca foram registradas e que jamais tiveram um documento de identidade, o que dificulta toda a inclusão na sociedade. Outras, devido às diversas circunstâncias, perderam ou tiveram destruído seus documentos ao longo da vida, sem acesso à segunda via. Isso é bastante comum entre indígenas, quilombolas, ribeirinhos, trabalhadores rurais e pessoas em situação de rua. O governo federal, por meio do Ministério da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos, tem trabalhado na mobilização dos estados e municípios brasileiros para combater o subregistro civil de nascimento. Dentre as iniciativas, podemos citar o Decreto 10.063 de 2019, que renovou o compromisso nacional de erradicação do subregistro civil do nascimento e aplicação do acesso, ampliação do acesso ao documento, documentação básica, assim como o Comitê de Gestor Nacional do Compromisso. Esse decreto instituiu também a Semana Nacional de Mobilização para Registro Civil de Nascimento e Documentação Civil, para que o desenvolvimento de ações conjuntas com o objetivo de orientar e universalizar o acesso da população à documentação civil básica. O 10º Encontro Nacional de Promoção do Registro Civil de Nascimento e Acesso à Documentação Básica foi realizado em setembro de 2020. Diante do exposto, nosso objetivo hoje é ouvir os representantes dos órgãos vinculados aos serviços de identificação e entender como funcionam, a fim de buscarmos mecanismos para que possamos facilitar o acesso da população, principalmente os mais vulneráveis, à documentação básica. Na ocasião, convidamos também representantes das secretarias municipais da assistência social para participar. Eu vou passar aqui a fala para alguns convidados presentes, mas eu quero aqui agradecer e também fazer o registro de todas as pessoas que aceitaram o nosso convite e que estão hoje aqui para participar da nossa reunião de hoje. Eu tenho aqui a senhora Jovita Belfort, que ela é superintendente de enfrentamento de pessoas desaparecidas no estado do Rio de Janeiro. O senhor Márcio Carvalho é o coordenador de pessoas desaparecidas do estado do Rio de Janeiro. A senhora Susan Azevedo, coordenadora de documentação básica do estado do Rio de Janeiro. A senhora Adriana Carvalho, coordenadora de serviço social de superintendência da unidade própria e pré-hospitalares. O senhor Manuel Saboia, é isso mesmo? Coordenador de serviços, serviço social de superintendência da unidade própria de pré-hospitalares. A senhora Rosângela Miranda, assistência social da Superintendência de Unidades Próprias e Pré-Hospitalares. O doutor Valmeiri Guimarães, defensor público, se encontra presente. A doutora Eliane Lima Pereira, do Ministério Público, procuradora de Justiça e coordenadora de Direitos Humanos e minorias no Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro. Tá. Senhora Tula Vieira, assistente social do Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro. Alexandre Tresse Mota, papiloscopista da Polícia Civil e diretor técnico do Instituto de Identificação Félix Pacheco. Flora Beatriz, chefe de serviço do Departamento de Identidade Civil do Detran do Rio de Janeiro. Senhora Silvana Lutigero de Almeida, assessora do Gabinete do Departamento de Identidade Civil do Detran do Rio de Janeiro. Senhora Yasmin Moraes, chefe de gabinete da Secretaria de Assistência Social do município da cidade de Itaguaí, representando a secretária de assistência social do município de Itaguaí. Senhora Sara Souza, assistente social, representando a Secretaria de Assistência Social de Trabalho e Habilitação do município de Tanguá. Senhora Júlia Paula
Moraes, coordenadora de Direitos Humanos, representando a Secretaria de Assistência Social e Direitos Humanos do município de Duque de Caxias. Senhora Andréia Torres Monteiro, assistente social, representando a Comissão Municipal de Registro Tardio do município de Duque de Caxias. Senhora Anique Ferreira, assistente social, representando a Secretaria de Assistência Social do município de Belfor Roxo. Senhora Márcia Melo, da Comissão de Subregistro do município de Belfor Roxo. Senhora Elizabeth Souza, assistente social, representando a Secretaria de Assistência Social do município do Rio de Janeiro. Senhora Caroline Cruz, representando a ARPEN, Associação dos Registros Civis de Pessoas Naturais do Estado do Rio de Janeiro. Bom, registrando a presença de todos e a todos que nos acompanham através da TV Alerge, também do canal do YouTube, agradeço a participação e o comprometimento com essa causa tão importante para o nosso Estado. Eu vou passar a palavra para a Superintendente de Enfrentamento das Pessoas Desaparecidas do Estado do Rio de Janeiro, senhora Jovita Belfort. Bom dia, obrigado por aceitar o nosso convite. Bom dia a todas e todos. Obrigada, deputado, por essa comissão, mais uma vez, tão importante nesse tema. E a todos presentes também, meu obrigada de estarem aqui. Na última reunião, né, de comissão com os municípios, a gente falou bastante sobre essa questão da documentação, que é um empecilho para a própria política, né? Então, aqui, dentro da nossa superintendência, hoje a gente tem esse atendimento aos núcleos, né, como o senhor disse, às pessoas desaparecidas e à documentação, que são o NADBS, que é o Núcleo de Acesso à Documentação Básica, e o Núcleo de Atendimento aos Familiares de Pessoas Desaparecidas e Documentação. O NADBS, que é só a documentação, a gente tem em Barra Mansa, Arraial do Cabo, Itatiaia, Coatis e Barra do Piraí. E isso, todos esses lugares que a gente fez esses núcleos, juntamente com a prefeitura do local, mudou bastante a vida das pessoas, não só pelo número de registros e ações, mas também na parte financeira do município. Como o senhor bem disse, essas pessoas elas se tornam cidadãs, né? E o NAFAD, que é o de pessoas desaparecidas e documentação, a gente tem Petrópolis, Japeri e São João do Meriti, que tem também feito muita diferença. Nós tivemos agora em São João do Meriti para fazer uma nova capacitação e ver como é que está o andamento. E nós tivemos a grande notícia, né, de um casal que estava entrando de Mesquita. Então, assim, um núcleo, ele não só atinge aquele município, ao redor também. E essa pessoa, a gente teve muita felicidade que eles estavam voltando para falar que tinham encontrado a sua filha, né? Nós temos o comitê estadual, né, que está dentro dessa lei federal, como o senhor disse, desse compromisso. O Rio de Janeiro, ele é de ponta, porque hoje a gente tem 24 comitês, né, que são Belfor Roxo, Cabo Frio, Duque de Caxias, Niterói, Magé, Maricá, Nilópolis, Nova Iguaçu, Queimados, Rio de Janeiro, São Gonçalo, São João do Meriti, Seropédica e Rio das Ostras. E nesse governo, a gente, na nossa superintendência, a gente inaugurou Coatis, Japeri, Resende, Barra Mansa, Miracema, Mendes, Volta Redonda, Barra do Piraí e Arraial do Cabo. O comitê, ele é importantíssimo porque se discute os problemas. Dentro do comitê estadual, a gente hoje está bem representado com vários membros, que vai ser importantíssimo a fala deles, né? E a gente tem um GT específico, que é GT de óbito e desaparecidos. E nesse GT,
A gente viu como é importante essa questão da documentação, principalmente no óbito. E tudo isso, né? Então, assim, eu deixo assim, para essas pessoas que ainda não foram ouvidas, né, justamente para falar sobre cada parte da documentação. Porque tem um entrave, como o senhor disse, que nós temos uma cadeia documental, né, que o nome é cadeia mesmo. Por quê? Porque você não tira um documento sem o outro. E essa questão, como o senhor falou, dessas pessoas que não têm documentação, que elas são invisíveis, elas não têm cidadania. E essas pessoas são desaparecidas, que a gente tem que alcançá-las de qualquer maneira. Por isso, a importância dos núcleos nos municípios, porque a gente não tem, não está presente nos 92 municípios, mas os núcleos, eles tratam justamente da ponta, né, das pessoas. Por exemplo, em Quatis, a gente teve em Quilombos, em Magé também a gente teve em Quilombos, pessoas que nunca tinham tido oportunidade de ter um CPF, uma documentação, e a vinda do Estado neles. Então, assim, a gente tem dado todo esse olhar justamente para os municípios, né? Então, aqui eu faço assim, um resumo da nossa superintendência, né? E já pedindo desculpa pela nossa subsecretária, que não pôde estar aqui, porque ela está com o Ministério da Justiça aqui no Rio de Janeiro. E aqui a gente fala também dessa... Está aqui representante do GT de Unidades Interligadas, que são justamente os cartórios dentro das maternidades acima de 100 partos, que é uma coisa muito importante que a gente teve na outra comissão de municípios, justamente esse entrave, que as crianças têm que sair já da maternidade com os seus documentos, né? E, enfim, eu estou aberta a qualquer pergunta, né, não só do senhor, mas dos participantes, para a gente falar sobre o nosso fazer, né, na superintendência. Nós estamos aqui com a Suza, que é a coordenadora de pessoas de documentação, o Márcio de pessoas desaparecidas. E, justamente, a gente não consegue separar desaparecimento de documentação. Como foi falado da outra vez, que um não pode separar do outro, porque as pessoas que não têm documentação, elas já são desaparecidas. E todas essas questões, porque a documentação, ela pega justamente essa questão não só da morte, quanto da vida, no direito civil, na vida civil. Então, assim, sem documentação... É um direito básico que está na nossa Constituição, inclusive, e na ONU. Então, a gente tem que realmente ter esse olhar, e eu dou parabenizo da gente hoje estar conversando. Eu não sei se isso já aconteceu aqui antes, de ter tantas pessoas que são envolvidas, realmente, não só de comprometimento, mas também pela sua capacidade no que elas fazem. Bom, então é isso. Qualquer coisa a mais, a gente... Senão, tem que falar aos outros. Obrigada. Eu que agradeço. Passo a palavra agora para o Alexandre. Sr. Alexandre, que ele é papiloscopista da Polícia Civil e diretor técnico do Instituto de Identificação Félix Pacheco. Muito bom dia e obrigado por aceitar o nosso convite, doutor. Bom dia, deputado, bom dia aos demais presentes, obrigado pelo convite, é uma oportunidade. A gente estava aqui conversando com o Márcio agora, que é a primeira vez, eu também faço parte desse Comitê Estadual de Erradicação de Subregistro de Acesso à Documentação, que a Jovita mencionou. Jovita, que é uma pessoa que move essa máquina pela experiência diária que ela vive com esse tema. Recentemente, a Alerj fez a gentileza de aprovar a lei orgânica, então agora nós somos peritos papiloscopistas, que na verdade, se vocês, para quem não sabe, o nome é complicado, mas é o especialista em identificação de pessoas, oficial do Rio de Janeiro, né?
Nós estamos lotados no Instituto de Educação Félix Pacheco, da Secretaria de Estado de Polícia Civil. Aqui é uma felicidade ver os amigos do GT Óbidos Desaparecidos, pela primeira vez na nossa Casa do Povo, né, que é a LERJ, e com essa oportunidade única, e espero que se repita várias vezes. Eu vou ser bem objetivo, a questão da Jovita falou muito bem, não dá para separar desaparecidos de documentação. E para você documentar, você tem que registrar quem é essa pessoa. O que, que a gente tem feito dentro das vários vieses que esse GT se propõe a formular política pública para abastecer os gestores, subsidiá-los para tomadas de decisões estratégicas, táticas. A gente está em que fase? Na fase operacional, chão de fábrica. Né? Nós, através do FP, o Detran também faz esse trabalho. E nós temos um programa no Instituto Félix Pacheco, que é de atender a demandas dos hospitais, abrigos, unidades de acolhimento, para que uma equipe de perícia vá até o local e colete as impressões digitais daquelas pessoas que estão não documentadas no hospital, ou nesse abrigo, ou nessa instituição, ou é a população de rua. A perícia, então, é realizada e é buscando o quê? A confirmação de identidade. Quem é aquela pessoa? Para poder registrar aquilo e documentá-la, se ela for um subdocumentado. Às vezes, ela nem é, ela tem família. Além da perícia em si, da conclusão, que é a coisa mais prática do nosso trabalho, essa mesma equipe, em paralelo, ela faz o quê? Uma busca ativa pelo familiar. Como a polícia, o policial, tem acesso a vários sistemas e senhas, InfoSeg, Tribunal Superior Eleitoral, enfim, uma gama de bancos de dados utilizados pela Polícia Civil, a gente consegue chegar, não raro, graças a Deus, ao familiar e informá-lo, por exemplo, olha, o seu... tem um caso que eu gosto de ouvir, eu vou falar o nome, né? Mas assim, o nome é genérico. Tem, olha, o Matheus está internado lá no Getúlio Vargas. Né? Então, eu estou falando com o pai do Matheus. Então, o senhor pode se dirigir ao Getúlio Vargas, procura a direção que o senhor vai encontrar o seu filho lá. Ah, muito obrigado, ele tem um problema de cognição, ele desapareceu aqui. Normalmente ele desaparece. Normalmente o desaparecimento é multifatorial, né? E ele acontece às vezes dessa maneira. Ele desaparece naquela região ali de Caxias, no Parque 25 de Agosto. Só que dessa vez ele pegou um ônibus e foi parar na Penha. E estando na Penha, de alguma maneira, foi internado no Getúlio Vargas, sabe-se lá por quê. E o pai desesperado procurando. Então, essa ação, essa política que foi formatada lá no nosso GT, está entregando para o pai onde está o filho. E aí eu queria dizer que existe um evento dentro dessa política que precisa ser mapeado e tratado, que é o redesaparecimento. Não sei se alguém já falou sobre isso aqui nas outras reuniões. Alguns chamam de desaparecimento administrativo. Eu estou pegando o gancho da doutora Eliane, lá de São Paulo, uma promotora, procuradora de justiça, que foi que me apresentou esse tema. Ou seja, o Estado estava com o Matheus na mão, né? Falando um linguajar mais assim policial. Estava, né, com o Matheus aparecido. E aí o pai foi lá no hospital, deputado, e o hospital não sabia dizer, porque ele não registrou a informação do laudo pericial do Instituto Félix Pacheco no prontuário médico do Matheus. Então, assim, a política pública que se pretende eficaz e eficiente não está encontrando, nesse campo, nessa parte específica, uma sedimentação da informação que foi colhida e foi resolvida. E aí eu vou, estou falando isso para levar ao PL 1885, da autoria da querida deputada delegada Marta Rocha, que é uma oportunidade, ele foi emendado, né, por alguns deputados, voltou para a CCJ, e ele é uma oportunidade muito interessante e singular e preciosa para que essa parte da política pública de solução de casos de desaparecimento seja talvez resolvida, que é ampliar, não é só o hospital que precisa chamar o Félix Pacheco para fazer identificação de pacientes não documentados, abrigos também, as instituições que acolhem população de rua, né? Aqui a gente tem a parceria da assistência social e a Adriana e a Manuel da saúde, eles sabem, vivem o dia a dia nisso, né? Essa política pública hoje, deputada, é trabalhada por esses entes do GT, ela tem que nascer, tem que ganhar vida, tem que andar com pernas sozinha. E a LERJ é um papel fundamental para isso.
Né? Claro, a gente sabe que a lei tem que ser promulgada, sancionada pelo governador e tem que ser aplicada pelos agentes públicos. Eu tenho certeza que isso, que a Alesp pode ajudar muito nesse sentido, tá? A evitar o desaparecimento. E só para fechar, para não me prolongar muito, em números, em média a gente faz identificação em hospitais, em média de 60 pedidos mês. Coincidentemente, para casos de pacientes com vida e para pacientes em óbito. Felizmente, a gente consegue fazer aparecer mais pessoas vivas do que mortas. Então, a última média que eu tenho, dos últimos mês, foram 3 pacientes cuja perícia papiloscópica devolveu com a informação de que, ele, de fato, era registrado já civilmente. Inclusive, quando a gente devolve a informação para o hospital, a gente devolve o nome do familiar, o contato telefônico, já avisa que foi feito esse contato. E outros 2 pacientes já em óbito, infelizmente, mas propicia uma solução para a família, que pode viver, então, seu luto e pode sair dessa roda viva que é o desaparecimento. Era isso que eu tinha para acrescentar aí ao nobre trabalho de vocês e espero que tenha muito sucesso nisso. E a gente está à disposição para o que for preciso. Agradeço a fala, doutor Alexandre, e eu passo a fala agora para a senhora Flora Beatriz, ela que é chefe de serviço do Departamento de Identidade Civil do DETRAN do Rio de Janeiro. Bom dia e obrigado por aceitar o nosso convite. Bom dia a todos e todas, né, como apresentado pelo deputado. Agradeço o convite, né, como representante do DETRAN, também apresento a Silvana, que é assessora do gabinete do diretor de identificação civil. Então, continuando, né, a gente também participa há muitos anos do GT, dos GTs e do comitê, né, acompanhando todas as reuniões dos comitês e dos GTs. Então, como importante, né, fundamental, como órgão responsável pela emissão, pela identificação civil do Estado do Rio de Janeiro, então, como seguindo, né, a importância que a Jovita trouxe da cadeia documental, então, é o segundo, né, seria o segundo documento após a certidão de nascimento. Então, isso é fundamental, tanto a importância, né, da inclusão dos dados biométricos com os dados biográficos contidos na certidão de nascimento. Então, isso é um fator muito importante. A gente trabalha dentro de cada GT, né? Tem um GT óbitos, desaparecidos, GT penitenciário, GT de gases, GT SEAD, porque além, né, da emissão de carteira de identidade, também somos gestores técnicos de 2 importantes sistemas, que é do sistema CIPEM, do Sistema de Identificação Penitenciário, junto com a CEAP, que é o gestor administrativo, e com o SEAD, que é do sistema socioeducativo, junto com o DEGAS. E isso realmente integrados com a identificação civil, junto a esses órgãos. Então, a gente fala, né, da mãe importância, né, desse momento e da identificação. Né, também lembrando um caso muito importante, né, de uma pessoa que também fizemos a coleta no hospital da biometria, e foi o chocante que a gente estava acompanhando esse caso e me chamou a atenção que era de uma criança, né, o resultado de um RG na última identidade. Eu falei assim, nossa, uma criança, né, nesse hospital. E, na verdade, já era um rapaz, mas que a última emissão de carteira de identidade que ele havia sido feita tinha 5 ou 6 anos. E a gente conseguiu confirmar a identidade dele por conta dessa identificação feita, essa carteira de identidade emitida quando ele tinha 5 anos, e, no momento, ele tinha, acho que, 19. Então, a importância da emissão da carteira de identidade, eu acho que a gente sempre considerou, por isso que a gente participa há tantos anos do GT, como um órgão, né, muito importante nessa política da erradicação do subregistro, do acesso à documentação básica, e também, principalmente aqui, voltado para a comissão, né, para essa questão dos desaparecidos. Então, outra questão também, acho que é importante, é o nosso apoio junto com a Defensoria Pública, que é o posto de situação da população em situação de rua,
Né? Então, a integração junto com a gente, para quem conhece, provavelmente vocês devem conhecer como Posto Meier, né? O Posto Meier da Defensoria. Então, foi uma construção de muitos anos atrás. Eu acho que eu tinha até acabado de entrar, né? De tomar posse no Detran, e a gente já conhecia esse projeto, tinha sido recém, então, de muito sucesso junto com a Defensoria Pública. Então, a população em situação de rua também como uma população vulnerável e que muitas, né, também que podem, que são interligadas, provavelmente uma pessoa que está em situação de rua aqui no estado do Rio de Janeiro, na cidade do Rio de Janeiro, pode ser assim, um desaparecido de outro município ou de outro estado. Então, isso é um posto que a gente também sempre deu muito certo e o acesso, a facilitação do acesso à documentação através da carteira de identidade e com esse posto, né, da Defensoria. Então, eu acho que eu queria, né, nesse momento, essa oportunidade de trazer justamente essa importância e disponibilização do departamento, né, do DETRAN e da Diretoria de Orientação Civil através de todas as políticas públicas que, de fato, são interligadas na população vulnerável, junto não só, né, a população vulnerável que está custodiada, a população vulnerável em situação de rua, os desaparecidos, e sem identidade, e sem identificação civil, é fundamental. E desde os momentos até... os momentos, tanto nos hospitais, hoje com alguns postos que a gente, né, dá identificação na maternidade, e também o acesso, e facilitar o acesso à documentação básica através desde as crianças, os adultos. Então, a gente também se mostra à disposição em qualquer momento. Os contatos, aqui a gente já se conhece há muitos anos, né? Então, teu contato, telefone, o acesso, dúvidas, então, como fator... E através dessas integrações, né, que eu acho que é um importante. Há muitos anos que a gente também, como acompanho dentro da diretoria, como um fator muito importante como a integração. Né? Eu acho que um grande fator que chama a atenção do desaparecimento é a falta de integração e a conversa para a gente resolver essa situação. Então, até como a Tressa citou, do desaparecimento, e que a pessoa reaparece novamente. Então, assim, a importância de como isso... A integração é fundamental. Então, não só com os convênios, através de convênios, por exemplo, como a Defensoria, os outros demais órgãos, Receita Federal e outros importantes órgãos, para que isso seja um trabalho integrado e que a informação não se perca. Né? Então, isso... É uma questão que eu queria destacar, agradecer novamente o convite, e estamos sempre disponíveis e continuaremos participando, né, sempre dos comitês e dos GTs que estiverem disponíveis. Então, agradeço. Bom dia. Eu que agradeço a participação e também da fala. Passo agora a palavra para o defensor público, doutor Valmeire Guimarães. Bom dia e obrigado por aceitar o nosso convite. Oi, bom dia. Tinha me perguntado aqui, eu falei que nós não iríamos falar. Bom, a atuação da Defensoria Pública já é tradicional na questão da identificação das pessoas, conforme acho que a Adriana, né, falou anteriormente. Nós temos aqui no Rio esse posto lá no Meier, que veio ajudar muito, somar para auxiliar na identificação. E também temos uma atuação, desde sempre, que é de postular em juízo o registro tardio. Né? Eu até lembro quando eu... comecei a trabalhar na Defensoria Pública em 98, eu fui para São Cristóvão e eu atendi lá uma senhora que não tinha registro. Eu fiquei perplexo com aquilo, né? Eu fui para casa, comentei com a minha esposa, falei, nossa, hoje eu atendi uma idosa que não tinha certidão de nascimento no Rio de Janeiro. E depois a gente vai estudando e aprendendo como que isso é bem mais comum do que a gente imagina no Rio, né? E até, talvez, pior nos estados aí
nos lugares mais longínquos. Ou seja, nós temos aí um resgate a fazer enorme. E a questão dos desaparecidos, para mim, é uma questão nova, porque nós estamos começando uma integração com o Ministério Público, com o PLID, né? O PLID, que a doutora vai falar daqui a pouco, que é porque nós atuamos, eu atuo na questão dos direitos das pessoas com deficiência e das pessoas idosas, né? Aqui na Rio Branco, onde ficam os nossos dois núcleos. E é claro que no meio desses desaparecidos também tem pessoas idosas e pessoas com deficiência. Então, isso acaba tocando na nossa atividade ali do dia a dia, e que é uma coisa realmente, pelos dados que o deputado falou, fiquei aqui prestando atenção, é um número enorme, né? De que ele falou de mais ou menos 5 mil e tantas pessoas por ano, né? 400 e tantos por mês, se não me engano. Eu fiquei aqui estarrecido ouvindo isso, porque se nós paramos para pensar, né? A gente está acostumado a termos a documentação, registro de nascimento, certidão de nascimento, e você ouvir isso, realmente, acho que temos muita coisa para fazer. Mas a nossa fundamental aqui, assessora, que inclusive não foi mencionada, a Luísa, ela trabalha mais diretamente com isso, com a doutora Gislaine, então eu vou passar a palavra para ela aqui, para ela fazer um complemento em relação a essa questão. Então, olá, bom dia a todos e todas e todes. Meu nome é Luísa Cortes, eu sou técnica de Defensoria Pública, trabalho com a doutora Gislaine Kepp. Ela não veio, estou representando, de certa forma, e assessorando o doutor Valmeri. Então, a Defensoria Pública, ela tem um trabalho importante, né, na questão do desaparecimento, mas ressalto que não é um trabalho isolado. É um trabalho que... né, não vivemos sozinhos, né, vivemos em sociedade, né, é um trabalho, Defensoria Pública faz parte do GT, né, no qual consta Jovita, doutora Eliane, doutor Alex Tressi, Susan, Tula, André. Bom, vamos lá. A Defensoria Pública assinou um convênio, né, com o PLID do Ministério Público, então nós encaminhamos essas pessoas, porque é uma questão muito importante haver um sistema unificado, né, de identificação civil de informações sobre pessoas desaparecidas. Os temas, como bem mencionou a Jovita Belfort, são temas que eles são impossíveis, né, de ser separados. Vamos lá. Justamente por conta da questão do desaparecimento administrativo, porque havendo vários bancos de dados pulverizados, muitas vezes o Estado está com a pessoa na mão e essas pessoas, de certa forma, elas escorrem por entre os dedos do Estado. E isso gera um sofrimento desnecessário a muitas famílias, né, porque é um sofrimento evitável, né, de certa forma. Quer dizer, na verdade, ele é um sofrimento evitável, né? Pensei uma coisa, falei outra, perdão. A Defensoria Pública, ela tem, né, esse papel, né, de fornecer apoio à família, seja acompanhando inquérito, seja encaminhando para atendimento psicossocial, com encaminhamento ao Sinalide e com essa questão, como falou Flora Beatriz, da documentação, né, no posto Meier, que é muito... há um foco muito grande com a população em situação de rua, mas não só, né? Enfim, eu acho que eu estou me estendendo muito nessa fala, mas eu queria parabenizar a todos por esse importante evento, porque é uma questão urgente, né? A família sofrendo há muito tempo, muitas vezes de forma desnecessária, né? E, enfim, parabéns a todos por esse trabalho conjunto, por essa iniciativa. Muito obrigada. Eu que agradeço a fala. Passo a palavra para a Procuradora de Justiça e Coordenadora de Direitos Humanos e Minoria do Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro, doutora Eliane Lima Pereira.
Bom dia, obrigado por aceitar o nosso convite, doutora. Bom dia a todas e todos. Parabenizo a casa pela iniciativa da comissão, na pessoa do deputado Daniel. É muito importante que essa casa legislativa traduza a vanguarda com a qual esse tema vem sendo tratado por todos que estão aqui. Eu acho que todas as falas são muito significativas, é muito simbólico a Jovita abrir essa reunião, né? Eu acho que isso dá o tom. Todos que estão aqui à minha frente, Susan, Márcio, Tresse, Carol, enfim, é ao meu lado e atrás, enfim. Eu acho que eu tenho rodado o Brasil para tratar desses temas, eu falo desaparecimento e documentação. Eu não tenho a menor dúvida que o Rio de Janeiro hoje tem uma posição de destaque exatamente pelo trabalho que vem sendo desenvolvido coletivamente. É uma pena também porque essa turma está incompleta. A doutora Raquel, por exemplo, em muito contribuiria, mas está de férias e teve a preocupação de me perguntar se você vai, enfim, como é que está a situação. Defensoria aqui, marcando presença de maneira ilustre, Detran, enfim. Então, o Ministério Público, aqui partindo já para uma certa prestação de contas, né? O Ministério Público Saúde, né? Adriana, Emanuel, enfim, não dá para falar o nome de todo mundo, mas, enfim, sintam-se todos elogiados e cumprimentados. O Ministério Público, em 2010, entre 2010 e 2011, ele lança o Programa de Localização e Identificação de Pessoas Desaparecidas. É uma vanguarda no Brasil, é o padrão ouro hoje para a implementação dos padrões, né? Dos programas. Andréa está ali também para representar o programa como referência nacional. 3 anos depois, a gente cria a COESUB, né, que é a nossa comissão de erradicação do subregistro e acesso à documentação básica. E, desde então, esses dois temas vêm sendo trabalhados conjuntamente, né? Hoje a gente tem, naturalmente, esse reconhecimento por parte do Ministério Público do Rio de Janeiro, tendo em vista que, de fato, foi o responsável pela criação do Sistema Nacional, e a gente vem despontando aí na mesma toada com a COESUB. Eu vou falar rapidamente aqui do projeto mais recente que a gente tem desde 2020. Tula está aqui ao meu lado e, de fato, é idealizadora, né, do projeto. E esse projeto é muito importante que a gente fale dele aqui, porque ele nasce de uma iniciativa também aqui legislativa, que é a Lei 7088, que cria as unidades interligadas. Bom, essa política, que basicamente consiste em ter um posto dos cartórios nos hospitais onde você tenha mais de 100 nascimentos, ela é fundamental para a criança já sair, para que a criança já saia do hospital documentada, né? Isso, em resumidas palavras, define se aquela criança ela entra numa rota de cidadania ou de vulnerabilidade. E quando a gente fala em vulnerabilidade, trazendo aqui para o tema, é basicamente vulnerabilidade também de desaparecer, dela ser vítima de tráfico, e de tantas outras vulnerabilidades, dificuldade de acesso ao direito que ocorrem ao final da vida, como disse o meu colega, a ponto da pessoa chegar à idade de uma pessoa idosa sem documentação. E para o bom desempenho desse projeto, né, que hoje a gente conta com 2 pilotos, mas vem aumentando dia a dia esse contingente, a gente conta com a participação dos registradores, com a participação do IFP, com a participação imprescindível do DETRAN. Então, temos muito aqui, Flora, que empreender, né? Porque a gente sabe que, além de registrada, se a criança já nasce com a sua biometria coletada, relacionada a essa mãe, é, de fato, um ganho assim, incomensurável, incalculável. Então, destaco o tema para isso e sempre chamo atenção, né? No âmbito do direito internacional, a gente acompanha um caso do Rio de Janeiro, que é o caso Manjacari, que teve já o seu relatório de mérito expedido pela Comissão Interamericana de Direitos Humanos. A comissão ofereceu uma espécie de denúncia à Corte Interamericana de Direitos Humanos e esse caso está sendo
tratado no âmbito da Corte Interamericana de Direitos Humanos. Esse caso é paradigmático, ele trata do desaparecimento de 11 jovens, sendo que 3 adolescentes, então, no âmbito internacional, a gente está falando de crianças, né? E eu, honestamente, fazendo uma avaliação arriscada aqui, quer dizer, arriscada não, né? Mas me expondo, de certa maneira, acredito que aconteça a condenação do Estado brasileiro em relação a esse caso. E o que é que a gente tem a ver com isso? Né? Nós todos aqui que estamos lutando pelas mesmas causas. Todos os olhares em relação a essas duas políticas se voltarão para o Estado do Rio de Janeiro. Então, o trabalho que a gente vem sendo feito aqui, ele, de uma certa forma, já é uma espécie de resposta ao que virá de cobrança do ponto de vista de uma, dessa eventual sentença no âmbito internacional. E aí eu não falo só do desaparecimento, né? Há uma previsão expressa em relação à questão das milícias, e há também, né, uma questão relacionada à identificação de alguns desses adolescentes. Né? Então, a gente tem que pensar aqui a dor de uma mãe, sobretudo, quando recebe uma certidão do seu filho qualificado apenas como pessoa não identificada, na melhor das hipóteses, né? Quando não, homem negro, mulher desconhecida ou coisas do gênero. Né? Então, eu faço aqui esse alerta, que, na verdade, é um apelo para que a gente continue nesse caminho. É um caminho certo, sólido, de todos os atores aqui que realmente importam, estão, se não estão aqui, de certa maneira, estão aqui, como eu exemplifico aqui com a pessoa da doutora Raquel Crispino. Né? Porque o que a gente está fazendo aqui já é, de alguma maneira, a defesa do próprio Estado brasileiro. Né? Sem falar, logicamente, em todas essas pessoas que sofreram violações, seja no âmbito do não acesso à documentação, do subregistro, ou mesmo do desaparecimento, quando não dos dois, né? Porque esses exemplos de pessoas desaparecidas que depois tiveram o seu óbito reconhecido como... com essas qualificações que são muito pouco dignas, né? Para não dizer nada dignas, também correspondem a esse mesmo tema. Então, me coloco à disposição, o Ministério Público aqui tá tripartite, né? Tá o André do Plid, a Tula da COESUB e eu aqui tendo a satisfação de ter a palavra. E passo agora para a Tula já? Sim. Obrigada. Bom dia e obrigado por aceitar o nosso convite. A senhora Tula Vieira, ela é assistente social do Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro. Bom dia. Bom dia, deputado. Bom dia a todos. Obrigada pelo convite. É muito bacana estar aqui e ver tantas pessoas que estão nessa luta de referência desse comitê estadual desde 2012. Né? Vejo Caxias, São Gonçalo, né? Vários municípios aqui. E, enfim, só acrescentar algumas informações ao que a doutora Eliane falou, de algumas coisas que o Ministério Público tem feito dentro dessa política de acesso à documentação e algumas sugestões, talvez, do que a Casa possa ajudar a fortalecer, né, a construção da política estadual. Existe uma pesquisa do Comitê Nacional do Subregistro de Nascimento que diz que os municípios que possuem unidades interligadas de cartório, né, dentro das maternidades, o subregistro tem caído em média em 20% a mais do que nos municípios onde não há um cartório dentro das maternidades. Né? Então, a gente tem um estudo que prova estatisticamente que quanto mais a gente junte documentação do momento do nascimento, né, a gente está garantindo mais direitos, salvando a criança, né, o bebê e sua família de uma rota de vulnerabilidade, como a doutora costuma falar, de possíveis desaparecimentos. Né. Então, o mantra é: vamos cada vez mais aproximar. Né, chorou, registrou. É o que, né, o governo federal sempre falou e que a gente sempre vem tentando, com muitas e muitas mãos, né, juntar aqui no nosso estado. Né? E, de fato, a gente, dentro do Brasil, é um comitê que é de vanguarda, sim, né? Para o Brasil, porque, imagina, né? Pelos municípios afora, como as coisas são mais complicadas ainda. Mas, enfim, então, a gente tem certo que esse é um caminho.
ocorre que ainda é uma política muito recente e, portanto, muito frágil em nosso país, dos cartórios nas maternidades, que precisa ser fortalecida e acompanhada, monitorada, né, quantitativamente e qualitativamente. Nesse sentido, o Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro criou o projeto Nascer Legal, como a doutora Eliane falou, que resumidamente construiu ferramentas eletrônicas que vêm recebendo diariamente os números de nascimentos e registros feitos nas maternidades. Hoje já são 6 maternidades que enviam, e a ideia é que a gente vá progressivamente cobrindo o Estado. E, ao mesmo tempo, também de forma eletrônica, a gente está recebendo os motivos pelos quais os bebês saem das maternidades sem registro, porque não há uma cobertura de 100%, né, nessas unidades interligadas. A variação de cobertura é muito grande. E a gente tem bons exemplos de cobertura, tanto na rede privada quanto na rede pública. Então, assim, é possível, sim, somando esforços, fazer, né? Então, isso hoje está numa plataforma, num tablô público, que a gente pode mandar o link, onde todos podem ter acesso a esses dados e ir acompanhando, né? E, conforme vamos detectando os problemas, tentando construir fluxos com as maternidades cartórias para aprimorar, né? E isso tudo vai ao encontro do cumprimento da Lei 7088, de 2015, aprovada pela Casa, fruto de esforço desse comitê estadual, né? E que vai aí um pleito, que é como que a Casa pode ajudar a fortalecer a implementação dessa lei. Porque, com a pandemia, a gente pôde assistir que a documentação, ainda na prática, não é considerada um direito essencial, um serviço essencial, né? Pois muitos serviços foram fechados, alguns ainda não reabriram, né? Então, a gente precisa fortalecer os cartórios nas maternidades, porque precisa ser algo permanente, estruturado, que não fique, como a gente costuma dizer, como algumas doenças infantis, como o sarampo, que vão e voltam, né? A gente precisa manter um padrão. E a implementação dos postos de identificação do civil do DETRAN nas maternidades, porque aí vai estar um grande pulo do gato para o desaparecimento, que é a biometria, né? Então, DETRAN e IFP, a gente precisa dos dois juntos nas nossas maternidades, coletando com qualidade a biometria dos nossos bebês, integrada com a biometria da mãe, para possíveis confrontos, necessidades posteriores de uso dessa biometria. Então, assim, no que a Casa puder ajudar a fortalecer a implementação e a permanência dessa política como serviço público essencial, que é da saúde, que é da Corregedoria do Estado, né, que é do DETRAN também, né, isso seria muito importante, né. E eu acho que, se a Casa puder ajudar também, que é algo que a gente no comitê não consegue, que é, de fato, estruturar essa política como uma política de Estado, do Estado do Rio de Janeiro. A gente vem há anos tentando apoio da CEPLAG, né, ou de algum setor do Estado, que ajude a escrever e a estruturar como uma política permanente, colocar isso no orçamento do Estado. Né? Há anos a gente vem tentando e a gente não consegue. Então, se isso for possível, né? E talvez, aproveitando o ano eleitoral, quem sabe fazer um debate com os candidatos, né, do que eles podem se comprometer com a implementação dessa política para os próximos 4 anos. Né? E é isso. Mais para frente, numa outra oportunidade, a gente pode apresentar o projeto com detalhes, com imagens, né, doutora? Muito obrigada, bom dia. Bom dia, senhora Tula, e obrigado pela explanação. E volto a reiterar aqui o nosso compromisso, não só com a comissão especial, até porque, não sei se é de conhecimento de todos, a Casa ela tem o seu regimento interno e toda a comissão especial ela tem o seu período de permanência. Nós estaremos na próxima reunião, finalizando a nossa comissão especial, porque nós já praticamente atingimos
o período desta comissão, porque ela não é uma comissão permanente, ela é uma comissão especial, mas para quem conhece um pouco da nossa atuação nesta casa, sabe o meu comprometimento que eu tenho com as causas de pessoas desaparecidas. Começamos lá atrás, na CPI das Crianças Desaparecidas, a qual eu fui escolhido como relator da CPI, apresentamos nesta casa. Depois nós, diante desse trabalho que fizemos com a CPI, entendemos a importância de explanarmos mais um assunto voltado não só para a questão das crianças, mas pessoas desaparecidas. Foi aonde que nós, através do presidente dessa casa, a qual eu agradeço, de permitir a instalação dessa comissão especial. E volto a reiterar que, por mais que esta comissão ela venha a se encerrar, o assunto ele continuará sendo debatido dentro desta casa, porque é um compromisso que eu tenho com a causa. Na realidade, não fiz e não espero fazer parte dessa estatística, mas eu falo que servidor é aquele que serve a dor das pessoas. Então você não precisa sentir a dor para servir a quem sente essa dor. Então nós nos colocamos no lugar da pessoa da Geovita, de outras mães que nós ouvimos aqui na casa. Na época da CPI, digo de passagem, que teve momentos que nós começamos 10 horas da manhã, fomos acabar quase 4 horas da tarde, ouvindo e com muita atenção todas as mães, todas as pessoas, todos os órgãos envolvidos. E surgiu essa comissão especial justamente para chegarmos a pontos específicos com dificuldade de avanço. Então, a Casa Legislativa ela tem a sua participação e nós temos esse compromisso de trazer essa atenção nessa participação e fazer com que políticas públicas elas venham sair do papel e venham a ser, de fato, praticadas. Que possamos fiscalizar o que aí já se encontra e colocar em prática ou tirar do papel aquilo que não existe e que venha dar desenvolvimento ao projeto, como aqui colocou a senhora Tula, a nossa assistente, de assuntos que fugia do conhecimento legislativo, acredito que fugia também do conhecimento da população fluminense, mas que em quatro mãos, por mais que cada um tenha a sua especialidade no seu órgão, unindo forças e também competências, possamos e podemos fazer com que venhamos diminuir essa estatística e não fazer outras estatísticas surgirem diante da falta de atuação do poder público, do poder executivo, do poder legislativo. Então, eu reitero aqui meu compromisso, tá? Tanto com o Ministério Público, Defensoria Pública, o DETRAN, a Secretaria de Desenvolvimento Social, que a nossa voz é a voz das pessoas desaparecidas, seja ela em vida ou sem vida, como aqui colocou a Geovita, que o não ter registro faz com que a pessoa ela se torne desaparecida estando viva. E isso se torna muito preocupante em pleno século XXI, no avanço do 5G, nós estamos debatendo uma coisa que era para ter sido resolvida lá atrás. Então, mas nunca é tarde quando há disposição para tirar do papel e formar a execução desse trabalho. Então, eu agradeço a explanação da fala e todos os posicionamentos, e os pedidos serão acatados nessa comissão especial e tenho o meu, não só respeito, mas o meu comprometimento com esta causa, tá bom? Passo a fala para a senhora Júlia Paula Moraes, coordenadora de Direitos Humanos, representando a Secretaria de Assistência Social e Direitos Humanos do município de Duque de Caxias. Senhora Júlia, muito obrigado por aceitar o nosso convite e bom dia. Um bom dia, quase boa tarde, né? Boa tarde, né? Boa tarde a todos, boa tarde ao deputado Daniel. Pedi um momento pequeno e breve de fala, até porque eu quero fazer um destaque do acolhimento dos municípios nessa questão e nessa causa, no momento que eu percebi, de uma reunião para outra, a ampliação dos parceiros, de pessoas que nós podemos estar recorrendo às nossas necessidades nos municípios, é de suma importância, né? Hoje eu vejo um outro grupo maior. Entendo muito bem, como o deputado colocou, que essa comissão
Ela é uma comissão especial e tem um período, mas eu tenho certeza absoluta que essa tônica e essa temática continuará dentro desta casa. E queria fazer um destaque, quando se fala desta comissão de desaparecidos e essa questão do registro tardio, que hoje eu trago a assistente social lá do Departamento de Direitos Humanos do Duque de Caxias, que representa o comitê, aqui comigo, a Andrea Torres, eu queria fazer um destaque que tem uma grande importância nessa questão do combate ao racismo no Estado do Rio de Janeiro. Em Duque de Caxias, nós tínhamos um projeto voltado para essa questão do combate ao racismo e sabemos que essa questão do registro tardio e a dificuldade de identificação tem um recorte racial. Então, a gente tem isso como uma bandeira lá em Duque de Caxias, não só no recorte racial, como todas as pessoas que necessitam e precisam ser identificadas e encontradas. E a Flora, né? Posso falar assim com tanta intimidade, né? Ela colocou sobre a questão do PP Rua. Lá em Duque de Caxias, nós temos um comitê de PP Rua também, com assento da sociedade civil e governamental. E a gente sabe como é importante o que você falou. E lá, nós que somos entes governamentais, somos cobrados pela essa questão do PP Rua também, que são pessoas que estão nesse universo de desaparecidos, que estão na rua, seja por conta de questões sociais, que não cabe estar trazendo isso hoje aqui, mas até por falta de oportunidade de identificação. Me sinto acolhida, deputado, tendo esse universo de pessoas onde poderemos estar procurando parcerias e ampliando. E, desde já, parabenizo o evento de hoje e boa tarde a todos. Obrigado pela fala. Passo a palavra para a senhora Elizabeth Souza, ela é assistente social de Recursos Humanos de Assistência Social do município do Rio de Janeiro. Bom dia e obrigado por aceitar o nosso convite. Bom dia, deputado. Bom dia a todos. Realmente, a gente se sente muito acolhido, né? Eu estou aqui para trazer um pouco da experiência da Secretaria Municipal de Assistência Social do Rio de Janeiro, representando a nossa secretária Maria Domingas, que não pôde estar presente, nossa subsecretária Leila Marino, e Fernanda Nunes, que é assistente social, gerente de ações integradas, né, da secretaria, e que tem um protagonismo, né, todos, eu falo o nome, né, todos conhecem Fernanda, porque realmente a troca é muito importante, e é um trabalho que ela conduz, né, e está de férias, então, realmente, a gente não poderia deixar de estar aqui hoje para representar e falar do trabalho. Para a política de assistência social, né, esse tema ele é muito caro. A gente teve o cuidado de contar quantas vezes aparece a questão da garantia do acesso à documentação na tipificação nacional de serviços socioassistenciais. Aparece 19 vezes, né, no documento da tipificação. Então, todos os serviços, né, desde a proteção básica, a proteção especial, a garantia do acesso à documentação realmente é um portal de acesso à cidadania, né? A gente não consegue prover benefícios e não consegue garantir a questão da cidadania a não ser através dessa iniciativa. No Rio de Janeiro, a gente tem o programa Documenta Rio, né? Foi lançado ano passado. Tem quatro principais eixos de trabalho, né? O primeiro aí é a questão da articulação. A gente realmente não faz nada se a gente não tiver articulado. Então, a gente destaca a importância da articulação com a esfera do Estado, com todos os órgãos emissores, com o Ministério Público. Né? E a gente faz isso através do CONDOC, que é o Comitê Municipal, né, de Promoção e do Acesso, né, à questão da documentação civil. Então, a gente está sempre se discutindo, sempre reunindo e participando também dos GTs, né? E assim, com grande alegria, né? E assim, revendo Jovita aqui, Susan, né? Que são parceiras, e também o Ministério Público, né? Que tanto a gente troca, tanto a gente aprende, todos os órgãos também, Flora, que a gente não se conhece pessoalmente, mas assim, é uma grande parceira nossa, né? Então é fundamental isso. Então, no Rio de Janeiro, a gente tem investido na questão dos workshops para os nossos profissionais, porque entender dessa cadeia documental que foi falada é fundamental, porque são processos burocráticos, processos que dependem um do outro. Então, a gente produz material informativo tanto para esses profissionais, né, uma cartilha que foi lançada para os profissionais da assistência, né, e também profissionais do SUAS, né, nas outras políticas, e também os folders específicos por tipo de documentação, que a gente distribui nos serviços, distribui também nas ações centralizadas e caminha junto com aqueles documentos que, geralmente, a gente encaminha para os órgãos emissores, né? Então, todas essas iniciativas, elas são importantes.
A gente também faz a contabilização do número de solicitações nos nossos serviços a respeito de primeira e segunda via de documentação, a respeito do subregistro também, que é uma maneira de dar visibilidade a como que a assistência está captando, né, essas informações com relação a essas demandas que são percebidas nos serviços. Então, a gente queria falar sobre essa experiência, né, e agradecer muito ao acolhimento de todos, a troca, de dizer que realmente sem essa rede a gente não consegue construir, não consegue fazer o papel da política de assistência social no município. É isso. Eu agradeço a fala e obrigado pela explanação. Passo a palavra para a Susan, senhora Susan Azevedo, ela que é a coordenadora de documentação básica do Estado do Rio de Janeiro. Bom dia, obrigado por aceitar nosso convite. Bom dia, obrigada a todos, todas e todes. Eu estou extremamente emocionada, feliz, porque eu entrei para trabalhar com a Jovita na secretaria em 2019 e logo depois veio a pandemia e a gente teve o desafio não só de continuar o trabalho da documentação civil, mas trabalhar de uma forma muito diferente, que é praticamente em home, sendo que as questões documentais elas eram feitas e emitidas presencialmente. Então, para mim, já foi de cara um desafio, mas nós conseguimos, porque todos aqui somos uma família. Aqui é mais do que um comitê, um comitê que existe desde 2011, muito atuante. Eu, como todos falaram aqui, eu confirmo que é um comitê que é um atuante no sentido de que a gente trabalha 24 horas, né? A documentação ela tem esse viés. A gente, como a Jovita sempre diz, não tem hora para nascer e também não tem hora para falecer. Então, quando todos nos solicitam ajuda de todos aqui, absolutamente todos, nós estamos aqui 24 horas à disposição para ajudar na questão da identificação, coleta de biometria. Enfim, são muitas questões, deputado. A documentação ela é tão grande, ela é um assunto tão grande, que o nosso comitê ele fez o seguinte, ele setorizou os temas. Então, nós trabalhamos em formas de grupos de trabalho. O senhor ouviu aqui as pessoas falando grupos de trabalho, nós temos 9. GT capacitação, GT óbito e desaparecido, GT pessoa em situação de rua, GT de gases, GT CEAP, GT CEAP extra, que é para tratar especificamente do fluxo do óbito nos presídios, que é até um GT recente. GT Unidade Interligada, onde o Ministério Público tem assento e preside. GT Municípios, que são todos os comitês que têm municípios que têm comitês instituídos, trabalhamos lá. E GT DOC, que tem todos os órgãos emissores lá, e que esse é o mais estruturante, deputado, porque é a partir dali que nós conversamos através das reuniões para quê? Para aumentar o número de atendimentos, né? Os gargalos, os fluxos, a gente debate ali mensalmente tudo que pode ser feito e ampliado. Então, estar aqui hoje, para mim, é uma alegria enorme. Então, a gente, na superintendência de pessoas desaparecidas e documentação básica, para facilitar e cumprir esse compromisso que Rio de Janeiro assinou em 2010, que o senhor comentou, nós sempre reafirmamos esse compromisso. O que nós fazemos lá na nossa superintendência? A gente criou, né, Jovita, uma consultoria muito tranquila para que todos os municípios façam os seus decretos de comitês municipais. Então, alguns já estão instituídos. Porém, por conta de algumas questões internas, não estão em pleno funcionamento, mas nós vamos ajudar a reativá-los e nós vamos ajudar também a criar, porque a gente não tem essa falsa modéstia, não. A gente quer os 92 municípios com comitês municipais. Está todo mundo aqui rindo porque eles sabem que a implementação de um comitê municipal no município faz toda a diferença para a documentação andar. Uma vez o decreto instituído e trabalhando todos em conjunto, realmente faz a diferença. A gente começa com pouquíssimos atendimentos, no final a gente recebe as planilhas mensais para prestar contas à Casa Civil, então a gente tem esses números de todos os núcleos que a Jovita comentou, e são números que começam com 10, 15, e no final a gente, em poucos meses, já tem 900, 950 atendimentos, o que significa que é uma população que está a passos lentos, mas a passos que andam, como o senhor mesmo disse, antes tarde do que nunca, a documentar a sua população. Então, saindo daquele índice que a gente se choca, né, de subregistro ou de registro tardio. E eu agradeço muito a Defensoria, porque nos ajudam também na questão de pessoas que têm muita idade que não tinham seu registro, que nós chamamos todos aqui de registro tardio. A gente tem um exemplo muito emblemático, que eu vou segurar para não chorar, de uma pessoa de 75 anos, em Rio das Ostras,
que não tinha qualquer documentação. Então, isso para a gente, quando chegou, foi muito triste. E com a ajuda da Justiça Itinerante, que é uma parceiríssima nossa, existe o ônibus do subregistro que fica aqui toda a sexta-feira, né, na Cidade Nova, nós fizemos o registro desse senhor. E é uma emoção muito grande. E uma coisa muito importante que a Jovita comentou é que é uma questão financeira para o município. Quando no município o índice vai aumentando de pessoas documentadas, o que, que acontece? Aquela pessoa passa a gastar o dinheiro do benefício que ela recebe no próprio município, o que gera uma renda para o município. Então, a gente tem exemplos de municípios do interior, onde nós implementamos comitê e núcleo, e a questão financeira muda completamente. Tudo é uma cadeia, né? Não só documental, mas acho que de questões que vão sendo resolvidas com documentação, que é um tema que a gente fala com muito carinho. Então, a superintendência está aqui à disposição. Tem alguns... isso a gente tem muito orgulho. Implementamos logo no antes da pandemia, 10 de março de 2020, nós criamos o primeiro núcleo em Arraial do Cabo, e hoje já são mais de 5 mil atendimentos de pessoas dentro de Arraial do Cabo que não tinham documentação e passaram a ter. Eu vejo aqui alguns municípios, né, que trabalham com a gente, Belfor Roxo, Caxias. Eu espero que Itaguaí implemente o seu comitê, né? Estamos às ordens. E dizer que é um tema que é inesgotável. A gente, quando começa com a questão da certidão de nascimento, a gente tem que ir até a certidão do óbito para garantir esse sepultamento, esse gratuito, que geralmente a gente trabalha com vulnerabilidade. Então, a gente quer garantir isso. É dignidade, direito fundamental para todas as pessoas, não só as vulneráveis, porque documentação civil também tem a ver com aquelas pessoas que têm condições, né? A Jovita tem um exemplo aqui do filho dela, que, né, Jovita? Ele precisava vir ao Brasil, mas não conseguiu renovar o passaporte porque estava em débito com a Justiça Eleitoral. Então, é uma questão que passa pela vida de qualquer pessoa. A vida quando nasce, a vida civil dela, e a questão do óbito, que é a questão mais difícil. Então, é só para agradecer e colocar aqui a superintendência à disposição. Obrigada. Eu quero até fazer uma colocação aqui, Suzana. Na última reunião que nós tivemos, a Jovita estava presente, tinha alguns municípios, e alguns municípios não tinham até então o conhecimento do comitê e dos núcleos. E muitas pessoas furtavam a informação, e por não entender como é que esse comitê, esse núcleo, ele é desenvolvido, e muitas pessoas, por entender que se tratava de mais um comitê, de mais um núcleo, traria ônus para o município. E não sei, eu posso estar falando, não tenho esse conhecimento como vocês têm, mas pelo que foi falado na última reunião, que inclusive foi a própria cidade de Itaguaí que se colocou à disposição de levar esse comitê, esse núcleo, na última reunião, eles tomaram ciência dessa desenvoltura que vocês têm na secretaria, justamente para... potencializar esse trabalho de vocês. Então, eu só queria que... Aqui tem alguns municípios, tem outros que estão acompanhando de uma forma remota através do YouTube, do canal da TV Alege, e outros que vão assistir posteriormente a essa audiência, essa reunião, para entender o município que não tem o comitê, o município que não tem o núcleo, o que ele tem que fazer, isso onera o município. Só para externar essa informação, que eu acredito que é de grande relevância para quem tem esse interesse de fazer, potencializar o trabalho. Como a Jovita diz, 0800. É muito simples, muito simples mesmo. A gente tem na consultoria uma minuta já do decreto, então... É só trocar o nome do município e todas as regras do que um comitê tem que fazer. Reuniões mensais, ações, reuniões, articulação com os órgãos emissores, ações itinerantes, um trabalho itinerante, porque a gente tem que ir onde a pessoa não consegue vir até nós. Então, o decreto está pronto, porque nós fizemos, né, Jovita, com muito carinho, para facilitar justamente a vida do município. Quem assina... é o prefeito, e quem vai fazer a gestão desse comitê é sempre o secretário de assistência social, que ele pode delegar um coordenador, e aí a gente ajuda, né, Jovita? Nas reuniões mensais, a gente ajuda a fazer pauta, a gente ajuda a fazer absolutamente tudo. Então, a criação do próprio decreto já está feita.
é muito tranquila. Claro que, pontualmente, cada município, com a sua peculiaridade, ela pode colocar o seu toque especial, né? Aquela secretaria especial que tem no lugar e não tem no outro, mas, no geral, a consultoria ela já está praticamente pronta. É, a gente ajuda também nas reuniões. Então, isso aí é custo zero, porque depois publica no Diário Municipal, faz as reuniões, fazem atas e vida que segue. O casamento perfeito é o comitê municipal com o núcleo. Por quê? Porque o núcleo é o atendimento direto à população e que não tem custo nenhum, porque a gente sabe que tudo é muito caro, então a gente precisa trabalhar com a documentação. O que a Jovita pensou? Vamos municipalizar. Como? Com o que o município tem a oferecer. Então, o que nós fazemos, deputada? A gente tem as consultorias, mas a gente tem as capacitações. Então, o município ele dá aquela sala, aquele computador, o que ele tiver. A gente trabalha em parceria com ele o tempo inteiro, capacitando. Então, ele vai ter condições de fazer qualquer atendimento com relação à documentação civil, porque nós estamos com eles, a gente entra até online para fazer atendimentos à população. Então, é o que a própria prefeitura já tem. A gente não pede para comprar nenhuma caneta. Então, capacitação é feita online também, a gente faz presencial, porque às vezes o presencial tem uma pegada diferente, né? Então, até agora, a gente não disse em comprar absolutamente nada. Então, é a forma que nós encontramos de trabalhar, tem funcionado. Eu fico muito. Eu não pude estar na outra comissão, porque eu estava interno lá na secretaria, mas a Jovita comentou que vários municípios ficaram interessados. Então, a gente tem essa consultoria para isso. Então, é custo zero. Hã? Ah, para o Estado também é zero, exatamente. É custo, a gente só precisa do carro, às vezes, para ir visitar o município. É zero 800 mesmo. Então, não tem compra de absolutamente nada, a gente usa tudo que o município tem e a gente faz as capacitações também de acordo com a mudança, às vezes, do servidor. Né? Às vezes, o servidor que está lá, ele sai de férias, como acontece, a gente, então, dá assistência total. Não é só a inauguração linda com a foto, como a Jovita diz, não. Não é só posar de bonito, não. A gente dá aquele assessoramento diário. Então, não tem dinheiro nenhum, para ser sincera. A gente trabalha com o que a realidade do município tem. E quanto mais no interior, mais complicado. Então, a gente não pode fazer uma política onde a gente comece exigindo muitas coisas, porque senão ela não vai ser implementada. Então, deputado, é custo zero mesmo, é 0,800. O primeiro passo, então, é procurar a superintendência. Sim. É o primeiro passo. Sem dúvida. E o restante vem desenvolvido. O restante a gente trabalha aqui com todos esses parceiros, que eu até aproveito a oportunidade para agradecer, porque, deputado, a gente trabalha nos finais de semana, a gente pede ajuda deles. E a adesão é 100% deles, ninguém faz nada sozinho. Verdade. Mas, inicialmente, para a questão do comitê, a gente preferiu fazer essa consultoria para facilitar mesmo os municípios. Nós temos 24 comitês instituídos no Rio de Janeiro. Nós somos, sim, diante dos outros estados, sem falsa modéstia, o que mais tem comitês. Mas a nossa vontade são os 92, sim, que a gente tem braços para isso e muita vontade. Obrigado pela fala. Passo a palavra para a senhora Adriana Carvalho. Ela é coordenadora do Serviço Social da Superintendência de Unidade Próprias e Pré-Hospitalares. Bom dia, obrigado por aceitar o nosso convite. Bom dia, senhor deputado, bom dia a todos, a todas. É um prazer grande, né, a gente ter recebido esse convite. A Jovita foi a primeira, né, que nos convidou e aí a casa acatou na solicitação dela. E a gente estava aqui ouvindo, né, os nossos companheiros, amigos de uma luta que é infinita, né? Como a Suza muito bem colocou. E aí, assim, a saúde passou por um período muito difícil, né? Com a pandemia, não sei quem adoeceu mais, se foram as pessoas ou se fomos nós, né? A saúde em si. E a gente, a primeira coisa é que, quando a pandemia eclodiu, a gente pensou logo como será a questão da documentação, né? Porque os órgãos pararam, né? A gente sabe que todo mundo teve medo, era um inimigo invisível que a gente não sabia em qual esquina a gente ia cruzar com esse vírus, e a gente teve que se fortalecer de alguma maneira. E eu acredito, né, o Trece, que está mais antigo aí na luta, a Tula, que eu acho que tudo começou muito cedo, né, Tresse? Quando a gente, lá muitos anos atrás, eu costumo brincar, quando a gente era AS infantil, né? Que o assistente social, a abreviação é AS, então a gente
a gente dava, se deparava com aquele paciente dentro da nossa unidade e ele não sabia dizer quem ele era. E a gente ficava ali de pé imotada, né, sem saber o que fazer. E o primeiro contato que a gente teve, que a gente descobriu, que a gente tinha um antídoto lá no IML, não é aí no IFP, é agora que a gente vai começar a trabalhar com isso. E a gente começou com uma sensibilização, que eu acho que foi a vitamina que a gente precisava naquele momento. E a gente veio evoluindo, crescendo nesse trabalho. E a gente nunca imaginou, tenho certeza que os companheiros aqui, Emanuel e a Rosângela, também corroboram com a minha fala, que a gente um dia a gente conseguir chegar hoje onde a gente chegou e perceber que tantas pessoas, né, tantas instituições, tantos pares que lá atrás já poderiam estar trabalhando nessa temática e que a gente não tinha esse olhar, né? E eu me lembro, eu também gosto de trazer casos, eu me lembro um dos primeiros casos que a gente conseguiu identificar a pessoa através da datiloscopia, que era um rapaz, síndrome de Down, né, se não me falha a memória, e eu falei, não, eu tenho que gravar isso, não quero saber se eu estou infringindo lei, eu tenho que mostrar que esse serviço funciona. E foi uma sensibilização tão grande, lá eles que estavam... Né, o policial acostumado a trabalhar com a violência, o crime, ele olhar para aquilo ali, perceber que o fazer profissional dele ultrapassava o que a técnica, né, dizia, foi imprescindível para a saúde. Então, hoje, quando a gente recebe um paciente, que qualquer um de nós aqui pode passar por isso, né? Falando só da emergência, da urgência e emergência, onde qualquer um de nós pode sofrer um acidente e parar numa unidade nossa hospitalar sem documentação, e a gente vai caminhar por todo esse fluxo de solicitação de identificação junto ao FP-DETRAN, e hoje a gente recebe aquele laudo, a gente descobre que aquela pessoa é aquela pessoa, a gente consegue contactar aquela família, e a gente corrobora para o não desaparecimento, como o Tress colocou, assim, é de suma importância para a gente. A gente trabalha com urgência, emergência, a gente trabalha com a vida. E, recentemente, a gente tinha um paciente numa de nossas unidades, ele era doador em potencial, e a gente, os minutos se passando, e a gente ia perder todos aqueles órgãos. E a gente não perdeu. Por que a gente ia perder? Porque ele era uma pessoa não identificada. A gente não tinha, ele não tinha documentação, a família não tinha nada dele. E, junto com esse trabalho, a gente conseguiu identificar e doamos todos os órgãos dele. Então, quantas vidas a gente salvou? Então, a identificação para a gente é importante, não só na questão da gente contribuir para o não desaparecimento, também para a questão da saúde. O Sinalide também é um instrumento que a gente utiliza demais, né, por ser nacional, e a gente, na pandemia, a gente localizou várias pessoas, e, ao mesmo tempo que era assim, um acalanto para o coração, a gente conseguir fazer contato com aquela família, Salvador, Fortaleza, seja lá outro estado, a gente dizer, olha, a gente, infelizmente, a notícia não é boa, mas a gente, né, localizou, a gente conseguiu dar dignidade àquela pessoa na finitude da vida. Né? A nossa proposta é que a gente consiga, cada dia mais, ampliar esse serviço, fortalecer esse serviço dentro das nossas unidades, né? Não só de urgência e emergência, que hoje a gente consegue já fazer nas outras nossas unidades, mas garantir essa questão, como a Jovita muito bem fala, do nascimento ao óbito, né? Porque quando a gente consegue garantir a certidão de... Hoje, muitos dos nossos pacientes já saem com a certidão de nascimento, já saem com... Isso tudo no período de internação, porque a gente consegue começar a captar isso desde a porta de entrada. Então, entrou, não tem identificação, a gente não fica esperando, a gente já começa a agir e dali ele já sai, muitas das vezes, sem a documentação, até porque o idoso, por exemplo, a pessoa com deficiência, que ela precisa, não tem um vínculo familiar fragilizado e ele precisa ir para um acolhimento, da assistência, ele precisa de documentação.
Senão ele fica ali, a gente às vezes tem casos que as pessoas ficam meses com a gente até que a gente consiga toda essa cadeia documental, ou pelo menos parte dela, para que a gente possa garantir direitos, né? Então, pedir realmente um olhar carinhoso à pauta, para que a gente consiga se fortalecer, como o Tessa falou, a lei que realmente vai fazer um diferencial muito grande, porque hoje a gente trabalha em parceria, né? A gente trabalha assim, na parceria. E realmente a gente precisa desse olhar bem específico para que a gente possa minorar, né, cada dia mais os números do desaparecimento. Muito obrigada. Eu que agradeço a fala. Agradeço também os municípios que se fazem presente nessa nossa quinta reunião, o município de Tanguá, o município do Rio de Janeiro, Belfor Roxo, Duque de Caxias, Itaguaí, Queimados e também o município de São Gonçalo. Volto a reiterar o meu compromisso não só com a questão de pessoas desaparecidas, mas na questão do registro, do subregistro, até porque não tendo registro, não deixa de ser uma pessoa desaparecida. Então, é uma causa que nós, eu falo nós porque nós englobamos aqui a Casa Legislativa, não só o meu mandato, mas também a Assembleia que nos dá essa oportunidade de dar voz a todos os órgãos, a todas as pessoas que fazem parte desse tema de uma forma direta ou até mesmo indireta, mas tem o compromisso, tem o carinho. Eu vejo aqui a fala das senhoras, dos senhores com o tema como algo humanizado. E eu procuro sempre, nas minhas pautas, nos meus projetos de leis, nas minhas atuações legislativas, sempre humanizar. Então, quando vocês falam a respeito de estar em famílias, estar em casa, vem me prestigiar com essa postura, com esse envolvimento, até porque nós não estamos lidando, por mais que falamos de papel, nós não estamos lidando com o papel, nós estamos lidando com seres humanos. Então, e dando voz a quem não tem voz, é um papel fundamental dentro desta casa. Então, conta conosco, conta com esta casa, com uma casa de respeito, uma casa legislativa que tem um compromisso com a sociedade, tá certo? Sem mais oradores inscritos, eu, como presidente desta comissão, declaro a nossa reunião encerrada. Ah, tá. A Gilvita vai falar antes da gente fazer o encerramento. A casa pode contribuir, porque a questão do DNA, que é outra identificação, principalmente depois de morto, fica a cargo da polícia, né? Do IFP. E isso é um setor que como é estadual, né, a polícia, da Polícia Civil, é um setor que precisa muito de apoio, insumos. Né, o Tresse pode falar, porque aparece muito partes de corpos, que fica uma coisa assim, mais difícil que só o DNA. Né? E, então, assim, eu peço um olhar da casa para a Polícia Civil nesse setor, porque sempre falta muito insumo, falta pessoal. E, hoje em dia, como eles falam, tem mais de 34 mil peças para serem analisadas e somente 5 mil conseguiram entrar no banco estadual de DNA. Então, só ver quantas pessoas já podiam estar com seus parentes resolvidos. E, além disso, eles também estão fazendo, que precisa mais ainda de ajuda, que já teve dentro desse banco de DNA, já nacional, pessoas vivas foram encontradas. Né? Porque os parentes cedem o seu DNA e faz o... Tem um nome, né, Tessi? É o cruzamento. Então, assim, só para finalizar, porque tanta coisa para se falar de identificação e o DNA passou. E é de suma importante. E acho que a casa é o lugar que pode trazer essas pessoas, porque é do Estado e eu conto mesmo com a ajuda da casa para isso.
Muito obrigada. Nada, tem o nosso compromisso. Alguém gostaria de fazer o uso da palavra antes de fazermos encerramento? Sem mais oradores inscritos, como presidente dessa comissão especial, eu declaro a nossa reunião encerrada. Obrigado a todos.